Então, para esse módulo dos sensores, eu pensei em apresentar um trabalho diferente do que foi pedido, no sentido de conceituação. Mas foi usado tudo que foi pedido. Por exemplo, esse aqui é um protótipo que a gente aqui no Media Lab está desenvolvendo e pretende apresentar melhor o ano que vem. É um wearable, é uma tecnologia vestida, onde tem os sensores de vibração, os drivers dele, e atrás tem o Arduino, que é a base, é o controlador de todo o processo, e aqui tem um Bluetooth. O que esse wearable faz? Ele basicamente recebe as sensações do avatar. Ele está sendo desenvolvido e foi desenvolvido e já foi simulado no celular para como a sensação do você tem, por exemplo, um jogo de tiro e você está atirando e você tem um controle que vibra na tua mão. A ideia desse material, desse protótipo, enfim, é que você retenha no seu corpo a sensação do avatar. Se o teu avatar toma um tiro, você não apenas tem um controle vibrando, mas você tem a sensação do tiro onde você tomou o tiro. Se o teu avatar toma um tiro nas costas, você vai ter a possibilidade de sentir o tiro nas costas. Se você toma um tiro na frente, você vai sentir o tiro na frente. E não essa coisa bidirecional, mas em vários pontos. Os sensores estão espalhados, de forma que, à medida que você vai jogando, você vai tendo uma ampliação da realidade, ou a realidade aumentada, em diversas partes do corpo. No momento o jogo não está pronto, fica pronto no fim do ano, e já tem um grupo aqui do Media Lab que está trabalhando nisso junto comigo. E, enfim, esse foi o trabalho que eu desenvolvi para esse módulo de sensores. Tá aqui, ele não está funcionando agora porque eu acabei de estourar umas fiações, sorry, mas até o fim dessa semana, e acho que no dia do encontro talvez ele já esteja funcionando ou com a fiação corretamente ligada. Mas enfim, é isso. Nós estudamos sobre alguns tipos de sensores, nós estudamos sobre a aplicabilidade do Arduino enquanto microcontrolador, e foi o que eu montei ao longo de quase um ano que eu venho desenvolvendo isso daqui, exatamente para esse momento. Então, estou apresentando ele. Valeu, nos vemos aqui no Media Lab.